Senhoras e senhores, esta é a luta que o país todo quer ver. Dois titãs frente a frente. É a luta pela honra. E o primeiro a fazer a sua aparição é este gladiador que fez uma bela história no torneio dos campeões. Ele faz parte dos caninos do mal, Black Terry. E que é o mais bruto? É o Black Terry! Eu vou arrebentar! Eu vou arrasar aqui hoje! E o seu rival neste encontro é... Peraí, como assim? Super figura de fama internacional! Recebam o Fino de Sumatra! Com essa postura, com essa força, ele também é um monstro. E vem pra provar que é o melhor da disputa neste ringue, o Fino de Sumatra. Vem cá. Calma, filha. Não fica nessa tensão. Você já sabe como é que é isso, filha. Parece até que nunca me viu lutar, que coisa. É o seguinte, os xingamentos, os gritos são o alimento dos campeões, dos campeões, dos campeões. Eu sei. Guadalupe, vem cá. Você tem outra coisa, né? O que, que você tem, minha filha? Fala. Uma porrinha. Eu tô grávida. Peraí, meu chato. Papai! Papai! Papai, levanta! Dá só uma olhada em como você ficou. Agora sim perdeu feio para o seu compadre. Que bom que eu não trouxe os meus irmãos. Aí eles teriam se assustado muito. Principalmente a Perla e Beth. Mas a Carmen está cuidando deles. Ai, papai, fala comigo. Tá doendo muito. Desde a morte da sua mãe, que em paz descanse a minha Marcela. Escute bem. Nunca tinha sentido uma dor tão grande na vida. De repente, tudo isso aconteceu porque faltou a sua mãe. E porque eu não soube como preencher esse vazio tão grande que ela deixou. Ah, não. Eu sei que faltou a minha mãe. Mas eu te juro que... Não me jure você... nada. Só me diga uma coisa. Que não se aproveitaram de você. Que não foi contra a sua vontade. Porque eu te ensinei desde criança a se defender sempre que fosse necessário. Eu não vou mentir. Eu também tive culpa. Eu me deixei enganar. Ai, pai, eu pensei que ele fosse um homem bom. Era amigo, carinhoso. Me fez pensar que eu era o amor da vida dele. Mas olha, isso não importa agora. Eu te prometo que eu vou tomar conta dessa criança. E eu sei que mal temos comida para os quatro, por isso se você quiser que eu vá embora, eu vou embora, pai. Não, não, Lupita, não. Você não está sozinha.
Afinal, é o meu neto e não vai faltar nada. Nem que a gente tenha que apertar o orçamento. Porque, como dizem por aí, onde comem quatro, comem cinco. Você é o melhor pai do mundo. Quer saber, filha? Vamos seguir em frente. Você vai ver. Não é à toa que seu pai é o filho de Sumatra. Agora diz, filha. Quem é o pai dessa criança? Um homem arrogante e orgulhoso. E que não vale a pena nem mencionar o nome. Vem cá. Tudo vai se ajeitar, você vai ver.